Vai, 3%. 3%. Caralho! Vem na minha direção, negão. O portão tá 9,9. Nossa, que mentira, velho. O cara vai me derrubar. Mas tu tem não, DS, f***. Eu tenho. Se errar. Toma, vem, cara. Lenda, vem, Lenda. O portão tá 9,9. O portão tá 9,9. O portão e nós dois também. Vem, Lenda. Eu tô 9,9. Bora, Lenda. Faz, Lenda. Ai, Lenda. Vai, Lenda. Vai, Lenda. Ah, eu acho que eu te cumpri. Caralho, escapa, Fidoel. Vai, Fidoel. Como? Caralho, Fidoel. Filha da p***, velho. Filha da p***, p***. Ah. Kobe! Escapei. Fica aí pra eu saber onde é. Fica aí pra eu saber onde é. Bora. Vem direto. Caralho, velho. Tô com a JP. Cara, você tem ideia do que aconteceu? Então deixa ele bater, deixa ele bater. Caramba, nossa, velho. Você viu isso, bigode? Surprise, motherfucker! Nossa, onde foi que saco acertou? Tá vendo? Você tá cagado. Que é isso? Puramente habilidade. Tá vendo, desgraçada. Que é isso? Você tá vendo isso aqui? Eu. Ah, velho, você tá trollando. Você tá trollando. Caralho. A Vena tá. Tá chateada aqui, ela não tá gostando não. Vem, vamos fazer girador. Eu já terminei. Caralho, que susto, capeta! Não, é sério, eu levei um susto com o capeta. Precisava dropar a palha da cheque assim mesmo? Não, é pra nada, velho, pra nada. Não, que abre outra, vamos abrir essa. Vamos abrir essa, cara. Vai ter, é equipe, uma diversão, véio. Pelo menos. Não, então vem por aqui, cachorro. Deixa eu te curar, deixa eu te curar. Nossa, a Vena tá nervosa. Tira. Nossa, Ravena, meu Deus, eu acho que. Acho que ela nunca presenciou. Vai, dá um 360 aí, pô. Faltou 360. Deixa eu pegar. Isso. Vem, a gente tem que tancar. Todo mundo tancar. Nossa, ela não vai voltar lá. Vamos tancar. Desgraça. Ai, tem um aqui, não dá. Tanca, não vai tanca, dar. Mentira, você não ficou aí. Não. Vai embora, caralho. E eu tô na metade da vida. Já era, velho. Tá pra me curar direto. Se eu tivesse vindo pra esse portão direto, não tinha parado. Balança, pra abrir. Tô apertando. Why you bully me? Vai pra outra saída, bigode. Vai pra outra saída. Não, eu tô aqui já dando que abriram já. Fudeu. É, já era, velho. GG.
Mano, eu salvei o bigode na jogada muito safada. Não precisa, eu já tenho DS. Você já tem? Você já tem o Myers? Eu já tenho DS. Só foda-se o Myers, então. Foda-se o Myers. Você tem o Doctor já? O Doctor não tá em promoção. Tem que tá em promoção? Então diz pelo menos as que estão em promoção. Véi, você tá aqui. É Pig, Clown, é... Fred... Legion, Blig, já play, repeti, Adwash, Ghostface, Stranger Things e o Oni. Eu quero comprar DLC só pra mim. Eu vou comprar do Clown. Que isso, boy? Quantos trezentão, véi? Possibilidade aí, tá? Ah, mano, foda-se, já desisti de comprar probabilidade da grande. Quantos trezentão eu consigo dar sem ele conseguir me pegar? O que você tá fazendo? Nossa, mano, mandou um cartão. A possibilidade é muito alta, só. Muito. Comprar um jogo de verdade aqui ao invés de botar DLC nessa porra desse jogo de merda. Mario. Com certeza. Mario, acertou, miserável. Mario. Choro longe. É. Far Cry.